És um senhor tão bonito quanto a cara do meu filho. Tempo, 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 vou te fazer um pedido. Tempo, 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 tempo. Compositor de destinos, tambor de todo Ei, e vocês assim, já pararam pra pensar? Faz 25 anos desde os nossos 15? Cara, faz muito tempo. Faz muito tempo. Eu lembro que a gente gravava tudo na câmera da Rony. Meu, sim, ela saía viva aquilo na mão. Ela saía pra cima e pra baixo. Então, mas a gente tem que agradecer a Rony, porque se não fosse por ela e a síndrome de fotógrafa, a gente não teria metade das nossas coisas. É verdade. É verdade. Ô, Monique, tu ainda tem os pendrives? Eu acho que eu tenho, eu posso procurar? Bom, depois de procurar, a gente podia colocar na sala pra assistir, né? Isso! Vai dar uma nostalgia. ainda mais vivo no som do meu estribilho. Tempo, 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 ouve bem o que te digo. Tempo, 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 tempo. Ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby. Just call my name. I'll be there in a hurry. You don't have to worry. 'Cause baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting. A gente tava juntos quando tiraram essa foto. Então, as praias de lá muito era... nessa praia. Então, aí as praias de lá era baita bonita agora. E vocês não lembram como era? Era lotadíssimo. Então, Made a vow, I'll be there when you want me some way, somehow. Oh, baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from nossa, gente, foi muito bom esse Dia da Brava, né? Foi. Nossa, acho que foi o nosso... uns dias antes do primeiro dia do novo ano. Né? Então, eu lembro, foi muito bom. E, tipo, tava bem preservada até naquela época. E tinha bastante prédio, mas hoje em dia tá... Agora tem muito mais. Tá muito mais. Talvez qualquer um. there on the double. Just send for me, oh, baby. My love is alive, way down in my heart. Eu percebi que com o tempo o normal virou perder o natural. A gente não sabe mais a sensação de caminhar na areia, na praia, sentir água gelada, ver a beleza que existia antigamente. Nossa, Mariana, pesasse o clima demais. Vamos, ô Lu, pega lá as taças pra gente brindar e melhorar o clima, pra comemorar nossa amizade todos esses anos. Eu vou lá. Obrigada. Meu brinde é nóis. Quem vai nos perturbar agora? Calma aí. Gente, E vou fazer lamento.